E aí pessoal que segue o canal Natureza em Foco, sobrevivência na selva, estamos de volta aqui com mais um vídeo para o canal, trazendo para vocês aqui mais um conteúdo, né? Eu postei recentemente um vídeo aqui desse aterro que eu fiz no caminho da roça de cacau, ó, tá ali com a roça de cacau, fiz aqui esse aterro no caminho, mas não suportou aqui a primeira chuva do inverno aqui, ó. Uma chuva que passou a noite chovendo, ela amanheceu assim, ó. Olha lá, aquela ali tá a margem da parte da estrada. Ou na outra parte, tá aqui, outra parte. Abriu aqui esse buraco aqui. Lá na frente também abriu, ó, na frente, ó. Então o aterro não suportou aqui. Acabou cedendo. E perdemos aí o nosso acesso à roça. Por enquanto perdemos acesso, né? Tem que esperar secar aqui para podermos passar aqui nesse local. Sabe que aqui tá fundo. Afundou, tirou toda a terra aqui, ó. Não sei realmente qual é a fundura daqui, mas aqui, a água vem de lá, a água vem daqui dentro da mata, ó, e passou por aqui, por cima do aterro, e o aterro não suportou a enchente da primeira chuva do inverno. Uma chuva que durou quase 12 horas aí, encheu o grotão e o aterro não suportou. Olha só. Aqui para trás, ó, ele aguentou bem aqui atrás, ó. Observe que não estourou. Tá aqui, ó, aqui tem água aqui até lá na ponta tem água, ó, mas aqui ele não estourou. Aqui ficou de boa, ficou intacto aqui o aterro. Mas onde tá a água aqui, ó? A água tá na beirinha já aqui, ó, no ponto de estourar. Tem uma perna que afundou aqui, ó, a fundura. É isso aí, galera, vamos embora. Eu vim aqui só ver esse aterro, como é que tinha ficado, né? Ah, fiquei um pouco desanimado, porque ele não suportou a quantidade de água. Tem que fazer um pouco mais alto que ficou. Ou então colocar uma bueira ali, colocar uma bueira naquele local ali, para facilitar a saída da água. O baixão tá todo assim, o baixão. Todo cheio d'água. Olha só. E o tempo tá para chuva. Vamos agora chegar ali em casa. Já tá anoitecendo. Pessoal, vamos chegar em casa ali, ó. Água lá na frente também. Tem outro local que tá passando água. E é isso aí, galera. Peço a você que, se você estiver gostando do conteúdo, se inscreva aqui no canal. E ative aí o sininho das notificações. Pra você ficar por dentro aí de novos vídeos. A água vem aqui, ó. E ela tá saindo bem lá na frente, saindo. Outro local aí que estourou o aterro. Cachorro que gosta de água, cachorro. Vamos passar aqui nessa correnteza aqui. Tá aqui, ó. Ela vem aqui e sai aqui, ó. Aqui ela entra no sítio do vizinho aqui, ó. Aí. Tá aqui mais um local que o aterro estourou. Aí. E aqui é uma espécie. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Até o próximo vídeo, galera.